O campo experimental da EPAMIG de Três Pontas e Patrocínio iniciaram a comercialização de sementes de café de câmara fria. Então, você, produtor, viveirista que quer adiantar as suas mudas, não perca essa oportunidade. Entre em contato conosco para saber mais informações e as cultivares disponíveis. Um detalhe importante: as sementes da EPAMIG são produzidas seguindo todos os parâmetros exigidos pelo Ministério da Agricultura. E antes da semente ser comercializada, ela passa pelo laboratório, onde é avaliado a porcentagem de germinação, a pureza, dentre vários atributos. Outra vantagem de adquirir as sementes da EPAMIG é que a colheita é feita no ponto ideal, ou seja, quando a planta está com aproximadamente 80% dos frutos cereja. E juntamente com a semente é acompanhado o termo de conformidade, que atesta a qualidade do nosso produto final.